Galera, vou mostrar hoje pra vocês aqui como é que tira essa zoada da porta. Ó, tá vendo a zoada aqui, ó. Essa zoadinha aqui incomoda muito mesmo. Então aqui, ó, estão vendo aqui essa mola. Bem aqui tem uma mola, tá muito escuro aqui, mas bem aqui tem uma mola que ela amortece aqui, entendeu? No meu caso aqui, eu resolvi, depende aí do jeito que vocês vão querer, entendeu? Esse aqui, ó, você mexe a porta e ela faz uma zoada muito esquisita. Lá do outro lado eu já resolvi. Olha aí, ó. Aqui, ó, não tem mais zoada nenhuma, ó. Abre a porta. Aqui tinha uma mola, a mesma que tem lá do outro lado. O que eu fiz? Então, para resolver o problema de vez, eu ranquei a mola, entendeu? Eu tirei a mola. Se vocês ficarem aí tiver algum receio, ficar com medo de arrancar a mola, não arranca não. Eu ranquei a minha porque eu não gosto da zoada, entendeu? É muito chato. Você vai sair do carro, carro bonito pra caramba. Você vai sair do carro, o carro faz uma zoada do caramba. Vai entrar no carro, o carro faz uma zoada. Zoada pra mim no carro tem que ser só do motor. Aí eu ranquei a mola desse lado aqui, do motorista. E o que eu vou perder com isso aqui? Essa mola, ela serve para segurar a porta em 3 estágios da porta. Entendeu? Eu abro, ela fica parada nesse estágio aqui, aqui e aqui. Agora acontece o que? Eu abro e ela fecha. Tá vendo? Mas o problema foi resolvido, a zoada. Não tem mais o barulho quando abre a porta. Já essa daqui ainda tá com a zoadinha lá. Olha, essa daqui, ó, abre e ela fica aberta. Eu não escuto som no carro. Pra mim tá tudo bem desse jeito que tá aqui. Então, vou deixar assim. E essa foi a minha dica pra você, entendeu? Se você não gostar aí, não precisa fazer. Eu resolvi assim, o jeito mais fácil e rápido de resolver foi esse. Arrancar a mola. Só é meter uma chave de fenda embaixo dela e arranca. Pronto. Entendeu? Aí, se você gostou, deixa o like aí e se inscreve no canal. Se você não gostou, não faz, pô. Entendeu? Valeu. Até mais.